Nós saudamos a todos com a paz do Senhor. E nós convidamos a estarmos de pé e abrirmos a palavra de Deus no livro de Provérbios, capítulo 20, versículo 14. Provérbios, capítulo 20, versículo 14. Provérbios, capítulo 20, versículo 14, diz assim a palavra do Senhor. Nada vale, nada vale, diz o comprador, mas indo-se, então se gabará. Nada vale, nada vale, dirá o comprador, mas indo-se, então se gabará. Senhor Deus, que todos possam descobrir nessa noite o quanto eles são amados por Ti. Que os olhos se abram. E que muitos possam ver esse grande amor. Em nome de Jesus. Assentados. O rei Salomão, nesse provérbio, ele fala de algo cotidiano que faz parte da vida de muitas pessoas, que é você trocar, você negociar, você vender. Então ele está falando de alguém que tem um bem, algo precioso, algo que tem valor, e que um comprador, que muitos chamariam de esperto, alguns até de inteligente, começa a depreciar aquele bem, aquele bem. E dizer, olha, tem um defeito aqui, está enferrujado ali, está arranhado aqui, está batido ali, está quebrado aqui, está vencido. Isso não tem mais valor. E aquele proprietário do bem ainda tentando argumentar para mostrar que o que ele tem valor. Que aquilo que ele tem é precioso, vale muito mais. Ele começa só a apontar defeitos. Não, mas isso já não serve, isso está ultrapassado. Ninguém usa mais isso. E ele vai tentando, e aos poucos, o dono do bem vai se convencendo. E já começa a defender já com menos entusiasmo. E o outro diz, olha, isso não vale isso tudo. Se você achar alguém para comprar isso, vai ser um favor para você. E daqui a pouco aquela pessoa se convence, nada vale, isso não serve para nada, isso é inútil. E daqui a pouco a pessoa se convence e realmente não vale nada. E às vezes troca por nada, troca por coisas pequenininhas, algo de tão valor. O homem tem em si algo de muito valor, que é a sua alma, que é a sua vida. Você para o Senhor é um bem valioso. Ele soprou vida sobre você, o Senhor te criou, você é a obra das mãos dEle. Você não é mais qualquer um nessa vida, você é alguém que Deus conhece pelo nome, o dia que nasceu. Deus sabe quem você é. Você não é mais um nesse tempo. Deus pode apontar com o dedo onde você está agora. Ele conhece a sua infância. Ele sabe o que as pessoas já fizeram com você. A sua alma é um bem. E a sua alma tem um dono. A alma do Pai,
como a alma dos filhos, são minhas, diz o Senhor dos Exércitos. Mas há vozes dizendo ao homem: nada vale, nada vale. Você não vale nada. Você não passa em concursos. Olha para a sua casa. Olha o piso. A geladeira quebrada. Cadê os seus amigos? Há um dia a dia que tenta nos convencer que você não tem valor. Que você às vezes é inútil. E quantas pessoas estão se vendendo por nada porque vão acreditando na voz desse comprador de almas. Há um mundo querendo convencer o homem que ele não tem valor, que ele não presta, que ele é inútil. Olha, você está quebrado, amassado, arranhado, vencido. E às vezes o homem se vende por nada. Ele, um jovem, às vezes, acaba com seu futuro por nada. Porque ele se convenceu que não vale nada e se entrega às drogas. Quantos estão se entregando, se vendendo, se entregando à depressão, porque acham que não vale nada, eu não presto, e se entregam. Mas o Senhor está aqui hoje para bradar: você tem muito valor para o Senhor. Se há um mundo dizendo: você não vale nada, não vale nada, há um Deus dizendo: eu te amo. E este é o amor que foi provado, ele deu o filho dele por você. Não é um amor teórico, não é um amor que está passivo. Esse amor ultrapassou os portais da eternidade. Esse amor foi visto, foi ouvido, ele andou pela Galileia. Quando Bartimeu, mendigo, cego, viu em Jesus a esperança de mudar de vida, ele começou a gritar: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E aqueles que estavam em sua volta falaram assim: não perturbes o mestre. Como diz assim: você não é nada, você é um cego, você é um mendigo. Ele é um mestre, ele ressuscita, ele cura leprosos. Não incomodes ele. Você é um nada. E aí ele clamava mais alto ainda, porque Deus ouve o nada. Ele ama o nada. Ele parou tudo. Muitos estavam esbarrando em Jesus, mas o grito dele tocou em Jesus. Você pode sentir um nada, mas se você gritar, Jesus vai te ouvir. Se você clamar, Jesus vai parar. Parou. Discípulos, chame-o. Mas Senhor, você vai chamar aquele nada, aquele mendigo, aquele cego, mal cheiroso? Chama, porque do nada ele faz tudo. Do derrotado ele faz um vitorioso. De um lar destruído ele faz um lar forte, a presença dele. Na criação foi assim, e do nada ele fez tudo. Chama aquele nada então para vocês. Para vocês ele é um nada. Para ele, para mim, ele é Bartimeu. Ele é meu filho. Ele vai ser meu discípulo. Aqui claramente um trabalho de convencimento. Nada vale. E repetido, nada vale. Nada vale. Nada vale. Parece que tem um mundo que quer nos convencer de que não há mais jeito, de que você não tem valor, de que ninguém te ama, de que você é um derrotado. Parece que tem um mundo no dia a dia que fala: olha a sua profissão, olha a sua casa, você não tem dinheiro para fazer uma reforma. Aqui uma senhora que entrou triste, a geladeira está quebrada, o piso em casa quer trocar, não tem condições de trocar. E ela está se sentindo assim, nada. Eu disse: minha filha, tu és preciosa para mim. Eu escolhi te amar e nessa noite o Senhor está entrando na sua casa. Nada vale, nada vale, nada vale. E às vezes nós acreditamos. Até aqueles que estão servindo ao Senhor, você acredita às vezes. É isso mesmo, eu sou um gago, eu sou um qualquer. Eu não consigo passar aqui, não passo lá. Eu não consigo casar, não consigo... É isso, você começa a acreditar. Que você realmente é isso, e você às vezes se troca por nada. Você começa a mendigar a atenção das pessoas.
Você começa a viver de remédios, porque eu não sou nada, se entregar, não tem a parar de lutar. Não, você vai lutar. Você vai se levantar aqui hoje. Você vai sair aqui hoje sorrindo. Você vai cantar louvores hoje, você vai glorificar. Porque você vale muito para o Senhor. Você é um servo de Deus. Você vai ter a salvação do Senhor. A sua alma é preciosa. Jesus morreu por ela. Derramou o seu sangue por ela. Você não é um qualquer. Você é filho de Deus. Você é amado por Deus. O seu nome está escrito no céu. O seu nome não está no cartório, não. Está escrito no livro da vida na eternidade. Você é filho do rei. Isso, aquilo outro aconteceu, mas você está debaixo de promessa do Senhor, e Deus não vai falhar. Você pode agora começar a glorificar. Você não vai se entregar. Existe um enganador, ele engana as pessoas. Ele é um negociador desonesto, porque ele sabe que tem valor. Ele sabe que aquilo é precioso e pode ter feito. Sabe por quê? Porque ele quer para ele. Ele quer o que não pertence a ele. E ele não tem dinheiro para comprar. E como ele não pode ter, ele começa a depreciar. Ele começa a criticar. Porque não é dele. É do Senhor. A nossa alma é do Senhor. Nós somos do Senhor. O Senhor te deu o bem maior que a salvação. Nada vale. Nada vale. Ele está mentindo. Você vale muito. Você é amado na eternidade. Os homens podem não te amar, mas o amor dele está sobre você. Por nada fostes vendido, mas por bom preço fostes comprado. Muitas vezes as pessoas são vendidas por nada. É a profecia de Isaías. Por nada fostes vendido, vender, trocar. Por nada fostes trocado. Quantos que foram trocados por nada? Amigos te deixaram, exposto por nada, por uma aventura, por uma coisa qualquer. Mas por bom preço você foi comprado pelo sangue de Jesus. E hoje você vai fazer o contrário. Do que esse negociador quer, ele quer diminuir, aí você entrega. Não, hoje você não vai entregar a sua alma para ele. Você não vai entregar a sua alma para o mundo e para o negociador de almas que não te dá valor. Não, hoje, olha, eu vou entregar minha alma para aquele que me dá valor, para aquele que me ama, para aquele que pode sondar o meu coração, sondar a minha alma, aquele que sabe quem eu sou. Depois ele sai se gabando. Um bem de não sei quanto, ele compra por nada, sai se gabando, ó. Enganei ele. Me deu a alma dele por nada, ó. Por um empregozinho melhor. Por uma aventura, sentimental. Sai se gabando. Derrubei mais um. Sai se gabando. Quantas vezes ele te enganou? Quantas vezes? Mas hoje o Senhor deu um basta. Você não vai ser mais enganado por ele, porque você é o remido do Senhor. Porque o Senhor te escolheu. Porque o Senhor te amou. Não, olha, hoje eu estou entregando alguém que me dá valor. Se todos os dias o mundo vai te dizer, não vale nada. Todos os dias, o Senhor vai te dizer, és o remido de Deus. Escolhi.
chamar, vem aqui me servir. De pé, irmãos.